porcos, esses aqui são cruzados com javali, que é um tipo de porco. Aqui é meu primo, aí no pra mandando um abraço para você aí do Paracuru, Ceará, ó. Dono da fazenda. Isso que é porcada. Olá, bem-vindo. São 600 porcos que ele tem aqui na fazenda. Uns criam, mas tem a vaca também, né? Tem vaca. Vaca também, né? Isso aqui é para você conhecer um pouco do Mato Grosso. Tem o rio. O rio chama como o rio lá? É córrego? Olha o tamanho desse quintal. Nossa senhora, esse é enorme. É um porco de gigante. Vou mandar para o meu amigo Marcos. Aí, Marcos, você deve vir aqui conhecer o Ceará, meu marido da minha amiga, que é a minha segunda família lá no Ceará. Agora vamos filmar e vamos comer. Vamos filmar um que está fechado aqui, aí nós vamos almoçar. Tá bom. Tá vendo só como tem o porco? Nossa. Nunca viu? Nunca. Ah! Olha lá os porquinhos pequenininhos lá. Os de lá são tudo pequenininho, olha. Os dali é porquinho neném, não se mistura com os grandão, não.